Olha assim. Peraí. Nossa, Tira o joelho. Tira. Isso, fala. Pode falar. oi pessoal, Miguel vai ser a máquina do babá pra você ficar assim. Agora vamos começar vamos começar aqui. passar pra você começar aqui o Miguel passar. Pronto, deixa eu ver. Pronto. Dá licença, Miguel, dá licença. Agora você liga, Miguel, liga. Olha, gente. Agora ele vai ficar assim. É de brinquedo, tá, gente? Agora você abre e tá pronto, a gente colocou papel, gente. Aí a gente coloca de novo. Pronto. Aí, dá licença, Miguel. Ó, dá licença. Ele mexe. É cheio de carro. Ele é assim. Ele é assim, peraí, desliga. Pronto, aí a gente vem aqui e ele é assim, ó, dentro. Dentro ele é assim e ele roda. É assim. Pronto, espero que vocês tenham gostado. Tchau. Tchau. Seu tchau, Miguel.